face. You're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long. It hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long. It hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. Oi, gente, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui pro nosso canal. Gente, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo, né, gente? Então, gente, a gente fomos lá, né, lá na loja, né, comprar material escolar das crianças, né? Só que eu comprei só o básico, né, que ela vai usar logo, né, que eles vão usar, que as coisas estão muito caras, né? E, gente, olha o quartinho deles, né? É tudo arrumadinho aqui também. Só, gente, que eu vou fazer uma arrumação aqui no guarda-roupa deles. Porque, gente, aqui, olha, vou limpar aqui, olha. Gente, aqui tá bem bagunçado, né, gente? Uma bagunça, porque o Samuel, ele já sabe tirar a roupa dele, né? Às vezes a gente fala pra ele pegar o short, pegar uma camisa, ele vem, ele pega. Aí, gente, olha, ele faz uma bagunça aqui, olha. Aí eu tenho que limpar aqui, eu vou tirar todas essas roupas aqui, gente. E eu vou limpar tudo no guarda-roupa. Eu vou ajeitar. Gente, o guarda-roupa aqui, olha, da Stephanie aqui. Eu vou também, eu vou limpar, gente. Olha só a bagunça que tá aqui, ó. Tá uma bagunça aqui, né? Eu vou limpar também, eu vou arrumar essa parte aqui também, gente. Aqui, gente, aqui eu vou colocar, ajeitar aqui as roupas dela, né? Vou tirar todas essas roupas daqui. E vou dobrar e vou organizar tudo. Vou organizar algumas coisas aqui em cima também. Aqui, gente, pra mim limpar o guarda-roupa deles, eu vou usar uma misturinha aqui que eu fiz, gente, que eu aprendi. Gente, eu usei apenas 3 ingredientes, tá bom? E eu vou mostrar tudo pra vocês no próximo vídeo. Como fazer essa misturinha pra limpar os guarda-roupa, os móveis, tudo. Fica bem limpinho, tá, gente? Fica maravilhoso os móveis. E também, gente, eu vou usar esse paninho aqui pra me limpar, né? Então, gente, é isso. Vamos lá, então. Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we. Olha aqui, olha. Isso que foi as roupas dele, né? Que eu tirei do guarda-roupa. Só é do guarda-roupa dele, tá? Eu não tirei ainda do da Stephanie. Eu tirei primeiro da do Samuel. Aqui, olha. Guarda-roupa dele, né? And on we'll go. Through the wastelands, through the highways. And on.
through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.
as you fade away. Terminei, gente. Ai, cansei, gente. Olha aqui, gente. Tudo ficou limpinho aqui, gente. Olha aqui, gente. Do Samuel, né? Aqui, gente, olha. Coloquei as camisas deles aqui no cabide. Aqui as camisas social dele, né? Que ele vai pra igreja. Aí aqui também, gente, é... Aqui as jeans também. Aqui, gente, o chapéuzinho dele. Esse aqui é o chapéuzinho. Gente, tudo. Aqui, gente, as camisas dele. As camisas. Gente, ele tinha muita camisa, só que tirei daqui, né, pra doar. Aqui, gente, o short. Short dele também, né? Aqui o short. Também tirei muito short também. Deixei esses aqui que ele veste. Tá precisando comprar mais short pra ele, né? Tá precisando agora, né? Tinha bastante. É... que ele fez 4 anos, né? Então eu tirei muita roupa aqui, já não dava mais nele. Aí eu tirei daqui. Aqui embaixo é a coxa de cama dele. Aqui, né? Esse aqui é o lençol. Coxa de cama. Aqui também embaixo também tem outros lençolzinhos. Debaixo a gente não usa, né? Porque é, tá escangalhado. Assim, gente, guarda a pinha dele. Tudo arrumadinho, tudo organizado, gente. Tudo limpinho por aqui, tá cheirosinho. Aqui, gente, o da Stephanie, né? Essa cola aqui, gente, eu não consegui tirar, porque é a cola de adesivo, né? Aí aquela cola muito... ela é muito difícil pra tirar. Que ficou as coxas dela, a toalha, a coxa, né? Aqui, gente, é mais blusa social dela, né? Dela ir pra igreja, os vestidos dela, né? Não tem muita, né? Eu tirei muita roupa também que não dava mais nela. Aí eu tirei, aí ela ficou só com esses aqui. Aqui eu coloquei esse, coloquei os laços de cabelo, né? Que ela gosta muito. Esses fiozinhos aqui, gente, é uns fiozinhos que a gente usa no cabelo, né? A gente faz a trança. Gente, aqui, ó. Tudo arrumadinho. Gente, olha, aqui eu coloquei os produtos dela, né? Coloquei os perfumes dela aqui, gente, olha. Perfume, né? Aqui eu coloquei, esse aqui é creme de corpo, esse aqui é sabonete líquido. Aí coloquei escova de dente dela, creme de cabelo. As coisinhas dela aqui, né? Aqui, gente, olha também que eu organizei tudo, né? Aqui as blusas dela, né? Aqui embaixo, gente, também coloquei short, saia. E as calças dela aqui nessa parte aqui de baixo, né? E aqui, gente, nessa parte aqui da gaveta, coloquei aqui que é a pasta dela que fica com o documento dela. Aqui fica as travessas, né, que ela gosta. Aqui o cinto. E aqui, gente, fica as calcinhas e as toalhinhas dela, meia, né? Eu coloquei tudo aqui nessa outra gaveta aqui. E aí, gente, aqui, olha... quartinho desde, né? Já tava arrumadinho. Aqui o barrinho, gente, aqui. Tudo limpinho por aqui, né? Tudo organizado, gente. Gente, então já tomei um banhinho, né? E aí, gente, eu vou mostrar agora pra vocês o material escolar das crianças, né? Que eu comprei. Não foi muita coisa, né, gente? Mas eu vou mostrar pra vocês tudo. Então, gente... esse aqui, olha, esse aqui é o caderno do Samuel, né? Eu comprei pra ele esse aqui. Ele não foi muito caro, ele foi uns 11, 12 reais. Uma coisa assim. Ele é bem simples. Aí comprei esse aqui pro Samuel. Comprei esse aqui pra Stephanie, ó. Esse aqui também da Stephanie, ele foi 15 reais.
Também ele é bem simples e não tem figurinha, nada, né? Ela queria de figurinha, mas aí não deu pra comprar. Eu comprei esse aqui mesmo. Bem simplesinho. Comprei esse aqui pra ela. Pra ela começar logo, né? Depois eu compro outro caderno melhorzinho pra ela. Aí eu comprei, gente, também esse estojo aqui pra ela. Esse estojo aqui, que ela queria muito esse estojo, né? Esse estojo aqui, gente, ele foi R$9,50. E ele é bem bonitinho. Comprei esse aqui pra ela. Aí, gente, eu comprei esse aqui pro Samuel. E comprei esses lápis e essa caneta pra Stephanie. Ela já tá no quinto ano, né? Então ela já vai usar a caneta. E ele ainda é o jardim, é o maternal, né? Aí ele vai usar esse aqui. E eu comprei esse apontador aqui pra ela. Esse apontador aqui. Ela queria muito, né? Acho bem bonitinho ele. Ela queria muito. Ele veio com uma borrachinha aqui, ó. Uma borrachinha. Aí eu comprei essa cola aqui pra ela também. O Samuel, comprei esse lápisinho de cor aqui, olha. Ele foi R$3 aqui, ó. R$3. Aí eu comprei do pequeno, né? Porque não deu pra comprar do grande. Aí eu comprei esse pequeno aqui. Aí eu comprei essa lancheira pra ele levar o lanchinho dele. Porque, gente, o caderno dele, né? O material dele vai ficar lá na escola. Aí ele só leva, só vai levar o lanchinho dele. Só que essa mochila aqui, gente, eu não comprei hoje. Eu comprei essa mochila. Foi a minha irmã que tirou pra mim na loja. Ela tira numa loja. Aí ela tirou essa lancheira dele. Veio com esse estojo aqui. E ela comprou essa mochila aqui pra Stephanie. Aí, gente, também eu comprei, né, da irmã, né, que ela vende, né, Natura. Eu comprei, ela vende parcelado, pra, que tava precisando já de perfume. Esse aqui pra ele. Ele é muito cheiroso. E comprei esse sabonetinho aqui pra ele, que, gente, ele abriu aqui, ó. Já tinha abrido. Aí, veio com dois sabonetinhos aqui. São muito cheirosinho, né? Ele bem cheirosinho pra escola. Aí eu comprei esses aqui. E eu vou depois, eu vou comprar o restante dos produtos dele, né? E a Stephanie também. Aí, gente, foi isso, meus amores. Isso aqui que eu comprei, né? Esse aqui eu já tinha tirado na outra loja lá com a minha irmã, né? E esses aqui eu comprei hoje. E foi o básico, né? Depois eu compro outras coisinhas que eles vão precisar. Então foi isso, meus amores, espero que vocês tenham gostado do vídeo, deixa seu like, se inscreve no canal, ative o sininho de notificações para você ser notificado em todos os vídeos que eu postar por aqui, tá bom, meus amores? Até o próximo vídeo, tchau!